Cheguei na minha igreja e queria cantar no louvor. Eu era cantora de onde? Do mundo. E eu queria cantar no louvor. Tinha uma irmã que ela cantava muito mal. E eu me achava tal e achava que eu cantava melhor que ela. Aí eu falava, pastor, tô com vergonha de trazer meus amigos artistas aqui para conhecer a igreja, porque aquela irmã canta muito mal. Aí o meu pastor na época falou, oh, minha filha, você sabia que Deus não ouve a voz? O louvor não é para sua amiga, não é para você, não. O louvor não é para a igreja, não. O louvor é para Deus. Eu disse, hã? Porque quando você está com a mente cauterizada com os cultos lá do mundo, do show do mundo, sua mente entende que quem está aqui é servo de quem está sentado aí. Não, quem está aqui é servo de quem está aqui, na eternidade. A gente não toca, não canta para agradar o público da plateia. Não, é para ele gostar, quem está entendendo. Ele virou para mim, o homem que foi meu pastor primeiro, pastor que eu tive, ele falou para mim assim, Deus não ouve a voz. Eu falei, como assim? Deus não ouve se está afinado. Deus ouve o som que sai do teu coração.